faço com você. Prepare-se para se fugir. Merda! Vem aqui! Sua lealdade a ela é forte. Eu admiro por isso. De verdade. Mas até minha paciência tem limites. Diga-me o que sabe. Agora! Por favor, não! Não ouça ele! Eu só estava fazendo o que eu acreditava ser certo. Não! Busquem nos blocos da prisão. Matem todos. Me desculpa. Eu devia tê-lo matado. Mas ele estava desarmado, não consegui. Você não precisava. Me desculpe por ter te colocado nessa confusão. Eu achei que podia te acompanhar. Estão vindo. Estamos cercados. Dessa vez eu vou proteger você.
Ele está morrendo. Não temos muito tempo. Bloqueiem a porta. Todas as unidades na escuta. Precisamos dar um jeito nela. Estamos quase em posição. Ainda não estou vendo o alvo. Aguardando ordens. Fiquem em posição e se prepare. Ela é perigosa. Entendido.